Salve galera, hoje eu vou compartilhar com vocês aqui um novo kick e bass que eu tô trabalhando nesse momento. E vou compartilhar com vocês todos os detalhes aqui do processamento e síntese, que é esse conjuntinho aqui de kick e bass. Tô indo para uma linha mais 133 BPM, um pouco mais lento, um pouco mais tech. Acho que é um pouco de tendência aí nesse momento. Alguns hertz aqui. Mas o que a gente vai falar mais é do kick bass. Bom, o kick é um sample, tá? Não tem nada demais nesse kick aqui. Isso aqui é um samplezão de um kick aí qualquer, que a gente tem nas nossas bibliotecas. Um kick que ele tá em sol. Como que eu sei que ele tá em sol? Se eu pegar aqui o Pro Q3, por exemplo, um analisador de espectro, um equalizador que tem um analisador de espectro, né? Se eu colocar aqui resolução no máximo, ele me dá aqui o pico, ó. O primeiro pico mais alto e mais grave aqui, tá em sol. Bom, para deixar esse kick mais punch, tem várias técnicas. Uma delas é utilizar um hi-hat. Esse hi-hat, ele é, presta atenção nisso aqui. Eu usei um sampler aqui e eu cortei bastante, deixei ele bem curtinho, com um decay bem. Deixa eu pegar esse mesmo. Eu não quero mudar ele. Deixa eu duplicar o canal só para mostrar como ele era. Esse amigão aqui, ele era assim, ó. Não tá ruim também. Só que tá um pouco grande, né? Tirar o volume envelope aqui. Esse aqui era o sample natural, que já tá ok, tá maneiro, tá legal. Mas eu trabalhei ele um pouquinho pra ele ficar assim. Bem curtinho. Só pra dar um tiquezinho junto com o kick, tá? E aí, eu fiz uma coisinha também. Coloquei ele em mono. Por quê? Porque ele tá meio torto aqui, tá vendo, ó? Ele tá mais pra um lado do que pro outro. Aí eu coloquei esse plugin aqui só pra deixar ele mono. Então isso aqui faz parte do kick agora, né? É uma coisa só junto com o kick, por isso que eu coloquei ele junto aqui. E aí a gente tem esse baixo aqui. Eu coloquei aqui nesse baixo uma onda sol. Ela chama Diet Sol, que é uma onda da Future Phonic, mas para fazer isso aqui é fácil. Basta você colocar aqui no, tem duas maneiras, né, para deixar ela mais magrinha assim. Você pode colocar aqui no bend mais menos, por exemplo, e colocar, puxar pro mais aqui, ela fica mais magrinha. Pro menos fica ao contrário. Mas no caso, ela já estava assim de natureza. Ou
Ou então você pode clicar aqui na onda e reduzir um pouco o primeiro harmônico dela. Ela também vai emagrecer. E aí aquilo, né? Envelopinho de amplitude, envelope do filtro, abrindo um pouco aqui e só. Ó, nada de efeito. Range no zero. Tá na mesma nota que o kick. Em sol. Poderia estar em dó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poderia estar em dó. Mas eu acho que aqui ficou legal. E aí começa o processamento. Primeiro processamento é um Saturn. Esse processamento aqui, só de colocar algumas bandas, ele já engordou bastante, né? Ó. Por causa dos flip na fase que ocorre. Ouvindo no fone agora, acho que tá até um pouco demais. Vou tirar um pouquinho aqui. É. Eu também não tô ouvindo no com o Sonar Works, mas tudo bem. Não vou mexer muito. E aí eu coloquei uma coisa interessante aqui. É um nativo do Logic, mas você pode usar outros aí, que é um amplificador de baixo. Diferença. Um EQ shapeando bastante. E aqui é de ouvido mesmo, né? Linear phase. Próximo é um Transex. Dando um tapa aqui nos. Vou deixar só aqui. A gente controla um pouco aqui na duration. De ataque, ó, ficou mais médio, né? O baixo. Um R-Bass aqui na frequência de 56. Não sei se tá certo essa frequência, hein? É isso mesmo. Dá uma olhada assim, ó. Vou colocar aqui Frequency Note Chart. O sol é 49, ou 24, ou 98. Vamos testar 49 e 98.
deixar muito gordo demais em relação ao kick. Assim, ó. Gosto sempre de deixar equilibrado com o kick. Sempre dá pra engordar no final, se precisar. Um plugin que eu sempre coloco e tiro, coloco e tiro, coloco e tiro é esse aqui. Às vezes eu acho que fica bom, às vezes eu acho que não. Pusher. Nesse caso aqui ele deu um estalo. Trouxe bastante pra frente, né? Coloquei aqui um sol também. Meio sem dinâmica. Assim tá com a dinâmica mais gostosa sem ele. Esse é o momento que eu vou deixar sem ele. Um compressor com sidechain pra dar uma encaixada um pouco melhor. Aqui dando uma localizaçãozinha mais cirúrgica, mas eu não tô com o plugin Sonar Works ligado agora. Eu não vou fazer isso para não estragar tudo e depois ter que arrumar de novo. Por fim, uma coisa que eu fiz interessante também, que é bem característico desse tipo de progzão mais old school assim, é isso aqui. Eu coloquei através de um bus, um delay, 1 para 16 aqui, send return no Ableton, né? E aí depois do delay eu coloquei um EQ, filtrando graves, um pouquinho de agudo e um pouquinho de médios aqui, e um compressor com sidechain. Testar outro groove, né?
Acho que eu vou deixar straight mesmo. 1 para 16. Conflita com o baixo, né? Poderia colocar um outro compressor aqui e colocar o próprio sinal do baixo como sidechain. Bassman. Para ele não bater em cima do próprio baixo, nem do kick, aí ele vai ficar bem. Tirar esse primeiro aqui. É, fica interessante. Daria para colocar até uma coisa mais especial assim nesse, sei lá, um chorus. Colocar antes desses dois compressores. Aqui. Ou um reverb. Nossa, Eduardo, mas reverb no baixo? Sim, não vai ter problema nenhum. Porque primeiro que ele tá como um bus, ele não tá afetando o canal original. Segundo que ele tá com sidechain, tanto pro kick como pro baixo. Interessante. Eu vou tentar fazer uma coisa mais maluca aqui. Tô inventando agora. Tô tendo a ideia agora. Vou colocar um Fab Filter Saturn 2. Outros.
legal, né? Então, como que a gente faz isso aqui? Isso aqui é um buzz. É igual no Ableton, que você vai colocar lá send e return. Mesma coisa. Todos esses plugins na sequência. Olha como ficou um groovão legal. Ah, esqueci de falar, esse hatch do kick aqui também tirei um pouco aqui de ressonância. É isso então. Espero que você tenha curtido. Tamo junto e até a próxima aula.